속에 마음속에 흘리는 눈물이 하나님의 땅에 흘린 눈물보다도 커가지고 내가 위로의 아들이 될 수 있으니 미래를 희망하소서. Mesmo agora, dentro de mim está transbordando o amor que ainda não consegui dar. Mesmo que lágrimas fossem derramadas e os joelhos doessem porque o caminho do amor é difícil, o coração entregue à humanidade estava sempre feliz. Eu tenho um sonho onde os povos das cinco raças que atendem a Deus vivem uns pelos outros, amam uns aos outros, vivem juntos no mundo pacífico. O amor e a paz que aprendi nas costas de meu pai quando eu era uma criança se tornou uma bússola para ir em direção aos meus sonhos. Me encontrei com a mãe e a partir do dia que iniciei minha vida como verdadeiros pais, esse sonho se tornou realidade. Eu gosto do amor, correndo de leste a oeste, em busca de um mundo transbordante de amor, procurei a família, a tribo, a nação e o mundo perdido por causa da queda. E abriu o caminho para voltar aos pais celestiais. Busquei o caminho que leva à paz e proclamei o fim do comunismo. Impedi os conflitos étnicos e clamei pela união das religiões. 참 사랑은 다른 사람을 위하여 살라는 가르침으로서 설명될 수 있습니다. 개인은 가정을 위해 살고, 가정은 사회를 위해 살고, 사회는 국가를 위해 살고, 국가는 세계를 위해 사는 것입니다. 마찬가지로 내 종교는 다른 종교를 위해야 살아야 한다는 것입니다. 이와 같은 원리는 진리입니다. 사람들은 do mundo me apedrejaram por heresia quando eu preguei a nova verdade. Mas não foi doloroso e nem frustrante quando pensei em Jesus, que foi crucificado há 2000 anos, acusado de heresia. A neve da bênção cobriu a terra de branco. E o amor verdadeiro dos verdadeiros pais pela humanidade foi derramado em lágrimas de conforto para Deus. O dia do estabelecimento do Chonilguk, o dia em que o céu esperou tanto tempo e a humanidade ganhou a verdadeira paz e liberdade. Hoje, este dia, 이날이 있기까지 얼마나 여러분들은 상상할 수 없는 많은 어려움이 있었지만은 하나님이 함께 하시사 하나님의 꿈을 이루어드리는 일편단심 그런 삶이 오늘날에 이런 기적과 같은 일들을 만들어냈습니다. Nosso Pai do qual temos saudades, para resgatar nossa imagem original, que os pais celestiais nos deram, hoje também dei tudo de mim.
suportando as mais terríveis provações e sofrimentos que me são lançados, eu apenas orarei para confortar o céu, abraçando a humanidade. Eu o despertarei. Né, 이웃과 내 종족과 내 나라에 참 부모가 참 주인이라는 것을 밝혀야 합니다. 그 길만이 오늘날 여러분들이 이 시대에 참 부모님과 함께 동참했다는 영광의 면류관을 받을 수 있는 자리인 것을 명심하기 바랍니다. Nunca busquei nada além do amor. Dediquei toda a minha vida para compartilhar este coração com todos ao meu redor que ansiavam por amor. Eu vivi essa vida inteira transbordado com esse tipo de amor verdadeiro. Uma vida que foi vivida para a paz em nome dos verdadeiros pais, mas minha vida não foi sempre pacífica. Mãe, que gentilmente acalmou as ondas do meu coração. Você abraçou o destino do céu junto comigo. Tornou-se a companheira da providência e criou um céu e uma terra livres em meu coração. E agora está sozinha na terra, lutando para cumprir sua missão celestial. As últimas palavras do Pai que orou: tudo está feito, ainda ecoam em meus ouvidos. Perdoem, amem e se unam. Esse é o coração que vivi com o Pai, que pegou minha mão e me apoiou com seu olhar caloroso. Dediquei minha vida ao céu, criei 14 filhos para a perfeição do fundamento de 4 posições, estabeleci o marco como um exemplo para a humanidade avançar na história da providência da restauração. No entanto, enviei meus filhos amados antes de mim ao seio dos pais celestiais, e enquanto segurava as lágrimas que transbordavam, segui o caminho da vontade. E eu decidi em meu coração que mais nenhum filho seria perdido. Por ser os verdadeiros pais deste mundo, que é como um órfão, foram anos e meses investindo tudo e sacrificando tudo. Pai, em nome dos verdadeiros pais, certamente estabelecerei o céu nesta terra até o dia em que esta minha vida acabar. Te amamos. Estamos vivendo hoje nas bênçãos dos verdadeiros pais. Nós somos pessoas felizes que receberam o que é verdadeiramente precioso sem nenhum custo. O mundo de Hyojong que você criou para nós era um mundo belo que brilha com amor verdadeiro. Mesmo agora, a fonte do amor verdadeiro ainda jorra incessantemente por nós,
e vejo a figura dos verdadeiros pais caminhando solitários, enxugando as lágrimas secretamente por trás dos filhos que não conhecem o coração dos pais. Muito obrigado, verdadeiros pais. Agora, libertaremos nossos corações que estão presos na escuridão. Apagaremos os dias passados de infidelidade sem forçar nossos corações e avançaremos em direção ao novo Éden da esperança. Convencidos de que nada é impossível para nós, viveremos no mundo de Hyojong, no qual floresce o amor verdadeiro.